Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Ah, e a partida já começou, hein? Lá vem a batida! Exagerou ali na firula e se complicou. Se entra, ia ser o gol do ano. Que bela jogada! Meteu a bola para frente. Sanchez recebeu a batida para fora. Opa, falta dele ali, não tem discussão. Maicon. Já passamos dos 15 minutos. Posse de bola não falta. O que está faltando é chance de marcar. Meteu a bola ali na ponta. Passou pelo marcador. Vai marcar. A batida para o gol. Recuperaram a... Chegou firme e acabou cometendo a falta. A Chapecoense está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem, abre o jogo e tenta alguma coisa pelos lados. Mata. Maicon. Mata! Decidiu jogar pela ponta. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Conseguiu afastar o perigo. Maicon. Tentou o passe. E lá. Lá vai ele de cabeça! Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Chegou. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Enganou a defesa. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola. Procurou alguém ali na frente. Ih, que lugar de perder a bola. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Ele se esticou todo, mas não deu para chegar. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Mata. Maicon. Olha ela lá dentro.
Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. O Santos dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. 2-0. Léo Gomes. Que passe açucarado. Opa, que presente. Vem a batida. Ele chegou por ali para limpar o lance. Léo Gomes. Maicon. 0-0. Que fase desses times. Mata. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Ele deu um chute forte para frente. Abriu ali pela direita. Opa, que beleza! A batida! Mata. Passe para frente. Lançamento por entre a defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Bola enfiada entre a marcação. Aubameyang. Deixou para trás a defesa. Olha a batida. Léo Gomes. Metida de bola ali para o companheiro. Geovânio. Vem o passe. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Lá vem o contra-ataque. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. O juiz está marcando a falta. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não jogo bola, né? O cara precisava sair. Vai sair a bomba, atenção! A batida, golaço! Gol! Um golaço que merece placa! Que golaço! É isso aí, um presente merecido para o time que não quis saber de segurar empate. Ele é bom na bola parada. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol? Saiu o primeiro 0 do placar. 1-0. A mesma raça que tiveram para passar à frente vão precisar para segurar o placar. Pulisic. Chegou bem, recuperou a bola. Outro cruzamento. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Essa quase entrou. Quase saiu o empate. Mas não há tempo para mais nada. Está encerrada a partida.
Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez, lotado para receber o Santos. Chutou! Pegou na trave! Gol! Para incendiar o jogo! Essa foi no reflexo, sobrou para ele e ele aproveitou. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. Está dado aí o primeiro golpe. Gleison. Wendel. Fez o lançamento para frente. Meteu ali pela direita. A metida de bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tentou de cabeça. Desde a Idade Média se diz que todo grande time começa com um grande goleiro. E nesse caso, a batida! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Gleison. Bola enfiada entre a marcação. Gleison. Meu Deus, tentou o mais difícil e errou. E agora? O Santos está dominando completamente o jogo. Tem mais posse de bola e a vantagem no placar. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Tentou o drible, mas foi desarmado. Passe pra frente. Que beleza, hein? Prefiro jogar pra trás. Zeca. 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 Acelerou bem a jogada por ali. Hoje eles estão se segurando bem na defesa. Será que vão conseguir levar a partida até o fim sem sofrer gols? Desarmou o adversário e saiu com ela. Chegou na hora certa. Preparou. Mandou a bomba. Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Mandou a bola pro ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Luiz. Procurou alguém ali na frente. O lance está parado, marcado impedimento. Meteu o bico nela, o goleiro. Lançamento por entre a defesa. Gleison. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Bola para fora. Final do primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Já começou o segundo tempo. Olha, se eu fosse eles, eu ia continuar jogando como se estivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Tentou o passe.
Ele tem espaço para a jogada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Meteu um bico nela, lá para frente. Vem o passe. Olha a batida. Vem a batida. Seria maravilhoso. A jogada saiu, o cara ficou na cara do gol, mas não pode perder um lance como esse. Zeca. Ricardo Goulart. Metida de bola por cima. E acaba arrumando a casa ali atrás. É agora ou nunca, não pode perder esta oportunidade. Recuou para o goleiro. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Eu nunca falei isso, Milton. Vardy! Gol! Agora são 2 gols de vantagem. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Marcou o segundo gol dele hoje. Chegou a hora da substituição. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Zeca tentou a metida de bola. Ele deu um chute forte para frente. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Finalmente colaram nele. Não sei se foi cola, se foi velcro, mas demorou, né? Depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. Cleison. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida! Meteu a bola pra frente. O goleirão mandou lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Mandou a bomba. Meteu uma linda bola. Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? E ele chegou ali para tomar conta, hein? Bola enfiada entre a marcação. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Mata! Vem o passe! Chutou! A trave salvou! Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo! Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá para perder tanto gol assim, pô. Luiz... 2 minutos de acréscimos. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. E a defesa afasta o perigo. Recebe na... A batida! Essa daí quase acertou o alvo, mas o gol não saiu e o juiz encerra o jogo. Essa vitória foi importantíssima. Just love.
In the world for my daughter, my son, him go to flowers. People never wanna say they don't care. Fake rage for the checks getting clear. I ain't tryna live my life to compare. Just pay me for the love that I share. Yeah, yeah, yeah. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Que coisa mais linda, hein? Um verdadeiro mar verde, amarelo e azul, as cores da bandeira do Brasil. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Não sei se é o melhor jogador brasileiro dos últimos 20 anos, mas dos últimos 10 e dos próximos 10 ele é. E vai ser. Neymar. Pois é, esse é o tipo de situação em que ele se destaca. Rafinha. Arnold. A Inglaterra acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Arnold bateu o escanteio curto demais. Jogou ali na segunda trave. Neymar. Bola enfiada pelo meio da defesa. E eles ligaram um contra-ataque. Arriscou. Que defesa! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Arnold vai tentar uma jogada curta por ali. Ele mandou a bola para frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Recebe Neymar. Bola enfiada entre a marcação. Driblou. Boa jogada. Vem o passe. Rafael. Vai para o meio da área. Cortou com a pontinha da chuteira. Fez o simples e afastou o perigo. A metida de bola. Sancho. Tentou o passe. Ele procura o espaço para cruzar. Sancho. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Procurou alguém ali na frente. Casemiro. Lá vem a batida! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Mandou a bola ali pela esquerda. Rafael.
Kane. Passe pelo alto. Está terminado o primeiro tempo. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos pro jogo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? A virada de jogo. Chilwell está livre na ponta. Foden. Passe por cima. Uma boa chance por ali. Lá vem eles de novo. Enganou a defesa. Tem uma boa chance por aí. Tem que cruzar. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Foden. Recebe Kane. Neymar. Lá vem o passe pelo alto. Foden fez o lançamento para frente. Arnold se mandou lá para o ataque. Lá vai ela pela lateral. E ele chega para fazer o corte. Ricardo Goulart. Lançamento por entre a defesa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Rafael. Vai sair o chute. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. A equipe ganha um lateral. Em termos de ataque, não tem muito o que dizer, né, Maurão? Joguinho amarrado esse, hein? É sempre um prazer acompanhar jogo com você, Milton, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Rodrigo meteu pelo alto. Meteu o bico nela, o goleiro. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegou pesado e fez falta. Gomes. Rodrigo. Mandou por cima. E a defesa afasta a bola. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Recebe Kane. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Ricardo Goulart tentou a metida de bola. Olha que cruzamento está sendo feito. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Rafinha. Opa, foi uma falta claríssima. Desta posição é para bater direto no gol. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. É possível. Neymar! O zagueiro chegou para afastar o perigo.
Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ricardo Goulart. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Tentou o passe. Essa bola boa. Rashford. Bela defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Rodrigo. Deixou para trás a defesa. Dominou a bola. Pode cruzar. Fim de partida. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Algum comentário sobre a partida de hoje? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim, não é ruim. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima. Da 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 da
Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Que coisa mais linda, hein? Um verdadeiro mar verde, amarelo e azul. As cores da bandeira do Brasil. E para quem não percebeu, a ação já começou. Então eu pergunto, quem vai dizer agora eu se consagro, Mauro? Ele é um lateral direito dos melhores, para não dizer que é um baita ala, para não dizer mesmo que é um ponta direita no seu time. E joga em todas essas funções e muito bem, e no meio também, se bobear na outra lateral, além de bater faltas. É ele, Daniel Alves. Pois é, raro a gente destacar um jogador de defesa, né? Mas nesse caso não dava para ser diferente, né? Procurou alguém ali na frente. Lucas Paquetá. Tenta a batida. Lá vem gol! Brasil abre o placar. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Vinícius Júnior. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Lucas Paquetá. Partiu para frente, pela ponta esquerda. Driblou, boa jogada. Bola para dentro da área. Abriu o jogo pela esquerda. Mandou um balão lá para frente. Arrancou pela direita. Lançamento por entre a defesa. Lucas Paquetá. Isso que eu gosto. Muita movimentação no campo de ataque. Os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo. É por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol. Pra mim é assim, Milton. E cada vez mais. Você não pode ter um poste fixo. A não ser que seja um gênio e já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções para confundir a marcação e dar opção pro seu time. Cruzou. Chegou junto, roubou a bola. Acabou a primeira parte do jogo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete. Opa, o segundo tempo já está rolando. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Vem a batida! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Lucas Paquetá. Ricardo Goulart. Vem o passe. Jogou lá para dentro. A defesa conseguiu afastar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lucas Paquetá.
Brasil está na frente, mas não pode se dar ao luxo de cometer erros. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola enfiada entre a marcação. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Recebeu o passe. Opa, foi uma falta claríssima. Será que vai sair uma boa jogada daí? É, se tomar esse gol, fica tudo diferente. Lucas Paquetá. Botou efeito demais e acabou errando. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele prefere recuar a bola. Meteu o bico nela, o goleiro. Acabou com a festa do ataque. Ricardo Goulart. Vai ter gente nova entrando em campo. E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, hein, Milton? Arthur. Vinícius Júnior. Alves. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Olha a batida. Lá vem a batida. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Dani Alves. Lucas Paquetá. Enganou a defesa. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. A metida de bola. E ele consegue o desarme. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Neymar! Gol! Que belo passo para garantir a vitória. Agora não dá para perder. Ele tinha que tirar a camisa, né? Que beleza. Vai tomar um belo amarelo, com certeza. Neymar, mais um cartão amarelo para tirar a camisa. Será que se esqueceu que não pode isso? Não é legal? Ô, Neymar, que beleza. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. O jogo acabou. O time atuou muito bem em todos os departamentos, por isso a vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje? Palmas pro time, pros jogadores.
Pois é, pessoal, agora só restam 8 times vivos nesta competição que vai chegando ao fim. A grande final está bem perto para quem chegou até aqui e ninguém, claro, quer ficar fora da decisão. É muito difícil apontar algum favorito, já que todos os classificados fizeram grandes jogos na competição. E a gente espera que o jogo de hoje não seja diferente, com muita disputa, belas jogadas e, se possível, muitos gols. É isso que a torcida que veio em peso ao estádio merece. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no Urbano Caldeira. O alçapão da Vila, mais uma vez, lotado para receber o Santos. Estamos nas quartas de final e com certeza temos mais uma chance de acompanhar um belo jogo de futebol. Milton, hoje o meu coração está de mãe. Acredito que as duas equipes mereçam chegar à classificação. Como só pode passar uma, que vença a melhor, né? E eu espero um jogo aberto, chances de gols para os dois lados, muita festa da torcida, pipoqueiros felizes, enfim. Hoje eu estou num dia muito feliz, muito alegre, Milton. E o jogo já começou. Abriu pela esquerda. Ele continua com a bola apesar da marcação. O Internacional está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mauro? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é o jeito de conseguir alguma coisa bem aberta pelo flanco. Tu, Zé. Pô, você que tá aí com o controle na mão, tá vendo esse botão aí pra chutar? Então, aproveita e chuta, pô. Só falta isso. Passe pra frente. Patrick. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Conseguiu afastar o perigo. E ele chega bem para acabar com o ataque. Está em boa posição. Driblou, boa jogada. Recebe, mata. Mata. Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Ok, ele perdeu o gol, mas a jogada inteira foi muito bonita. Ele merece crédito e aplausos pelo que fez. Ele mandou a bola pra frente. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Moisés. Finalzinho do primeiro tempo e nada de gols ainda. Tyson abriu o jogo pela esquerda. Patrick tentou a metida de bola. Metida de bola ali pro companheiro. Lá vem o tiro. Defendeu o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Conduziu a bola em direção ao gol. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Bola em jogo para o segundo tempo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? A metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Passou muito bem pelo alto. E ele tenta afastar o perigo. Procurou alguém ali na frente. E lá vem ela. Agora a bola é dele.
esticou a perna e levou a melhor. Pulisic. É falta, não tem o que discutir. Partiu pra frente, pela ponta direita. Jogou lá na área. Chutou. Chutou pra longe pra arrumar a casa. Agora é com o Fred. Bola enfiada entre a marcação. Recebe Fred. Fred. Pegou na trave. Outra batida. A metida de bola pra frente. Patrick. Mandou a bola pro ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida! Valeu a tentativa, mas a bola foi pra fora. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Meteu a bola pra frente. Chutão pra frente. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Patrick vai mandar a bola direto para o ataque. Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Fred. Pulisic. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Lançamento por entre a defesa. Lá vem o tiro. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. A batida! Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Fez o lançamento para frente. Pulisic. Parece que eles não sabem que tá acabando o jogo. Precisa ir pro ataque, pô. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa pra marcar. Termina o tempo regulamentar de 90 minutos e a partida agora segue empatada. Vamos para a prorrogação. Esse foi o tipo de jogo em que empatar é o que importa para os treinadores e para as equipes. Ninguém merecia ver um jogo como esse. Terminou tudo igual. Agora, prorrogação. Começa a partida. Tudo igual nos 90 minutos. Olha lá, alguns jogadores visivelmente cansados, mas todos, evidentemente, sonhando em marcar o gol da vitória. Para mim, a falta foi bem clara. Meteu em direção à linha de fundo. Limpou a área ali atrás. Agora é com o Fred. Vem o passe. Foi bem na defesa, foi muito bem. Aí vocês ficam reclamando que o corneto quando vocês jogam. Cara, não dá pra acertar o passe? Um só, vai. Um. Fez falta, sim. Impediu o ataque adversário. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tentou o passe. Essa bola passou, hein? Gervinho.
É agora. Vem a batida. Ele procura o espaço para cruzar. Metida de bola ali para o companheiro. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa da prorrogação. Uma falha só e tudo vai para o espaço. Mas as duas equipes continuam muito bem com bons sistemas defensivos. A partida já recomeçou. Lá vamos nós, mais uma vez, e com esse 0 a 0 ainda no placar. Ganso, Gervinho. A metida de bola. Sanches. Sanches está impedido. O goleirão mandou lá pra frente. Moisés tentou a metida de bola. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Yuri Alberto! Gol! Que golaço! Gol! Um golaço na hora certa! Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e está valendo. Indefensável para o goleiro. Eles estão ganhando. Será que vão conseguir segurar o resultado? O Santos está fora. Vai chegando ao fim mais um sonho da conquista do título. Algum comentário sobre a partida de hoje? Fácil, é claro que não está, Milton. Tá muito... Pois é, meus amigos, agora só ficaram quatro times daqueles que começaram a competição. Todo mundo, mais do que nunca, quer ficar com uma vaga para a grande final. Para chegar até aqui, os times tiveram que superar muita coisa. E ser eliminado tão perto do título seria uma decepção enorme para a torcida. A gente espera que este jogo mantenha o alto nível da competição até aqui. Com muito empenho dos jogadores. Vem a batida! Esse foi o primeiro chute ao gol. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Subiu e meteu a cabeça na bola. Recebeu a bola.
Recebeu o passe. Bola lançada para o ataque. Miranda. Éder. A virada de jogo. O São Paulo está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem, abre o jogo, tenta alguma coisa pelos lados. Hardy. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Opa! Mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Chutão pra frente. Bola pra fora. E ainda no 0-0. Éder. Tentou o passe. Chutou! A batida! Que perigo! Essa foi por pouco! Miranda. Mandou a bola ali pela esquerda. Éder. Ricardo Goulart tentou a metida de bola. O lance está parado, marcado impedimento. Procurou alguém ali na frente. Vem o passe. Chegou junto, desarmou o adversário. Felipe Jonathan roubou a bola na hora certa. Recebeu em condições de avançar. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Meteu ali pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. Miranda. Meteu ali pela direita. Chegou na marcação e recuperou a bola. Apita o árbitro. Fim da primeira etapa. 0-0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Que foguete! Gol! Que espetáculo o começo deste segundo tempo. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram. O adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo.
o São Paulo colocou o sangue novo em campo. Está aberto o placar. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1-0. A metida de bola pela direita. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Opa, que beleza. Éden. É, ele chegou cometendo a falta. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Bola enfiada pelo meio da defesa. Abriu o jogo na frente. Cruzou para a área. Lá vem a batida. Gol! Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Pablo! O juiz acaba dando uma falta. Arremesso lateral. Éden. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Felipe Jonathan. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tá querendo chegar perto da área. A metida de bola. A bola passou. Vem a batida. E é gol! Um gol para passar à frente de novo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. A mesma raça que tiveram... Meteu a testa na bola! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Vai ter gente nova entrando em campo. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias... É falta nele! Silva. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Bola enfiada entre a marcação. Levantou bem no meio da área. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Miranda. Já estamos nos acréscimos. Falta muito pouco. E eles ligaram um contra-ataque. Ele aforde. A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. O árbitro aponta o centro do gramado. É fim de jogo. Termina a partida com uma linda vitória para o time anfitrião. Terminado o jogo, vamos...